Salve galera, salve, aqui quem fala é o Nick, eu sou aqui com mais um vídeo pra vocês. E rapaziada, é o seguinte, é mais um episódio da nossa série de Until Dawn, nossa parte 3 aqui da série. E, bom, vamos lá, mano. Sem muita enrolação, vamos partir aqui pra gameplay, que eu tô empolgado, quero ver o que vai acontecer nesse capítulo agora. E bora lá. Para se comunicar com o mundo espiritual, você precisa Capítulo 3, liberar Mal sua mente Assombrado, de 8 todas horas as para o amanhecer. preconceições, esquecer todas as inibições e entregar-se à vontade de outrem, sublimando todos os seus desejos em nome dos caprichos do mestre espiritual, que sou eu. Não diz isso aí. E todos os presentes devem remover seus trajes a meu critério. Cris, para, isso é sério. Eu tô falando muito sério. Acho. Vamos tentar. Sim, por favor. Então, ok. Vamos ver o que acontece. Ashley, já que acabou de se converter, por que você não é a nossa médium hoje? Ok. Tem alguém aí? Você se revelará para nós se estiver aí? Espera um pouco. Você fez isso? Eu não fiz Tá nada. se mexendo de novo. O que tá soletrando? Espera. Como isso tá acontecendo? Você tá mexendo? Eu juro, tá se mexendo sozinho. Puta que pariu. Ajuda? Como que a gente pode ajudar? Sei lá, o que isso significa? A gente precisa saber quem é para poder ajudar. Quem é você? Aí vai. Tá bem, I. M. A. Tio. S. Irmãs. Irmãs? De quem? Ah, qual é? Isso é sério? Cala a boca. Pergunta de quem? Josh, só pode ser. É, beleza. Olha, que irmã é, então? Ashley pergunta quem é. Com quem a gente está falando? Hannah? É você? Meu Deus! Isso tá pesado. Josh, você tá. Eu tô bem. Tem certeza? A gente pode parar. Não. Cara, tá tudo bem. Eu quero ouvir o que ela diz. Não sei por onde começar. Pensa nisso. É, se for a Hannah mesmo, quer dizer, podemos descobrir o que aconteceu naquela noite. Josh. Eu dou conta. Ok. Deixa eu pensar. Hannah, se você estiver ouvindo isso, ouvindo mesmo, todo mundo quer pedir desculpas pelo que aconteceu. Foi estúpido e maldoso e. Desculpe. Desculpa mesmo, Ana. T. R. A. I. Não tô gostando disso. Traída. O que ela quer dizer? Ainda tá indo. Meu Deus. M. O. R. T. A. S. Não! Nós não matamos elas! Foi só um trote! Ashley, fica calma, tá? A gente só precisa descobrir mais. Me desculpa! Me Pessoal, desculpa! o que elas querem dizer? Pergunta a elas o que aconteceu, só assim pra saber. Pergunta, Ashley. Ok. Como você morreu? Hannah, o que aconteceu com você? B. I. B. Biblioteca. Talvez tenha alguma coisa B. lá. R. O. V. Prova. Tem uma prova. Na biblioteca? Puta merda! Cris! Quer saber? Não, isso é besteira. Não é verdade. Josh, não sei o que está acontecendo. Escuta, eu não sei. Eu não sei se acha que me sacanear vai me ajudar a lidar com isso. Ou sei lá, mas isso não foi legal. Josh, não! Você queria usar o tabuleiro espírita! Ei, calma, não foi culpa Eu da não Ashley. preciso disso, tá bem? Vocês estão de sacanagem!
devemos ir atrás dele. Ah, cara, quer dizer, ele vai ficar bem. Dá um tempo pra ele. Eu não o culpo. Isso foi estranho. O ponteiro saiu voando do tabuleiro. Tipo, se tava fingindo tudo, fez um trabalho de primeira. Eu não tava fingindo. Vamos fazer o que ele disse. Vamos procurar na biblioteca. Você é louco, mano. Muito bizarro esse bagulho, né? Jeff! Fiquei até tenso aqui, mano. Real mesmo. Que merda! Tá, agora vamos aqui com o Mike. A Jess gritou. Eu acho que ela tá trolando, mano. De verdade. Jess? Anjo? Luz da minha vida? Jess? Querida, tá aí? Ah! Caramba! Ah! Uau! Cristo! Que foi isso, mano? Quase me fez cagar nas calças. Que droga isso tá fazendo aí, aliás? Então, né? Jessica! Ah, fala sério! Vixe, é pra lá ou pra cá? Sério? Isso não tem graça. Vixe, acho que é pra cá, peraí. Eu prometo de verdade que eu não vou te matar quando eu te encontrar. Eu quero vir pra cá, porque vai que tem algum item pra cá também, né, mano? Principalmente os totens, né? Os totens são bem importantes. Qualquer coisa que a gente encontrar é importante, né? Ó, aqui, ó. Aonde você foi? Isso não tem graça. Totem de perigo. Tinha alguns servos ali na... no vídeo, né? Vocês viram? Tá. Legal, legal. Não, não é legal, mas assim... A gente tá sendo avisado. Então vamos seguir aquele caminho lá, que parece que é o caminho certo mesmo agora. Totem de perigo. Será que... O que será que vai acontecer? Será que vai acontecer aqui com a gente agora? Vamos ficar atento, né? Vamos ficar atento. Ai, que filha da... Ai, meu Deus! Não! Essa foi muito boa! Não, não! Pera, você tem que ver isso. Não tô vendo nada! Não! Você gravou isso? Olha sua cara! Eu tava com medo, Jess. Você não pode sair pulando em alguém assim. Eu tô no meio do mato, isso assusta. Me desculpa, eu te assustei. Se você mandar isso pra alguém... Vai fazer o quê? Vou te matar! Não sabia que você gritava igual uma menininha fofa, Michael. Pelo visto, você só conhece uma pessoa quando assusta ela pra valer. Até onde eu sei, ainda tô com as calças limpas. Ah, é mesmo? É? Vai ter que se esforçar mais. Tá me desafiando? Espero que você esteja preparado, porque vai sentir toda a força das minhas habilidades de susto. Eu falei que ela tava trolando, mano. Sabia, velho. Mina retardada, velho. Tem alguém observando a gente ainda, vocês viram, né? Alguém com uma visão vermelha, porque eu não entendi até agora por que é vermelho o bagulho. Parece aquelas visões de calor, né? Olha, mais um totem. Amarelo. Ok. Ah, calma, acho que de certo é pra cá mesmo que a gente tem que vir. Deixa eu descer ali, que tinha um caminho pra lá também, que eu quero ver se tem algum item, né, mano? Porque a gente é assim, mano, a gente volta mesmo. Melhor voltar e pegar algum item importante do que não pegar nada. Vai que é importante, né? Pior que andar desse jeito aqui me dá um medo, mano.
Pera, será que eu tô voltando pro caminho de antes? Acho que a gente tá voltando, hein? Ou não. Tá, agora acho que a gente tá voltando. Deixa eu vir pra cá, ó. Caramba, essa mina aí, velho, é mó louca. Tá, parece que não vai ter nada mesmo. Opa! Tem sim. Ora, ora, ora! Olha a descrição de um casal apaixonado. Nossa, aí foi cabuloso, hein? Constrangedor. Um M e um E. Alguma ideia do que isso significa? Pode ser qualquer um, sabe? Elizabeth e Myron. Ou quem sabe Michael e Emily? Relaxa. Não sabia que era tão cara de pau. Trocadilho. Ei, tudo bem. Eu pareço ser um cara durão e forte por fora, mas lá no fundo, tô de bem com os meus sentimentos. Não tenho medo de mostrar um pouco de afeição de vez em quando. Ah, é? Você vai me mostrar essa afeição mais tarde? Gata, todos os tipos de afeição. Ah, posso sacar esse cheque? Claro! Vamos, casa nova! Tá, mano, isso aí é constrangedor, velho. Mas assim, não é segredo pra ninguém que os dois namoraram, né? Até na hora que a gente conheceu os personagens apareceu ex de Emily. Na Emily apareceu ex de Mike, tá ligado? Então... querendo ou não, isso daí acabou definindo eles, tá ligado? Foi fez parte da sinopse dos caras, tá ligado? Ser ex um do outro. Atual namorado da Emily, no caso do Matt lá. Uau! Isso aqui está parecendo um paraíso de inverno. Sabe que eu te conquisto. Uhum. Tá, agora a gente tem que estar chegando. Não é possível, mano. Lugarzinho longe, velho. O que foi aquilo? Foi alguém gritando? Não. Não. Deve ter sido um esquilo ou... sei lá. Ah, tá. Um esquilo ia gritar. Lugar tá, assustador. Legal. Um esquilo ia gritar desse jeito. Certeza. Vai ter uma luz lá no fundo, ó. Ouviu isso? Não. Olá! Tem alguém aí? É, do jeitinho que você falou, Michael. Que? Peraí. A cabana. Eu adorei. É. Ah! Ah, meu Deus! Ah! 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 Não! Ah! Me fez!
Meu Deus, Jessica! Não vai rir de mim justo agora! A vingança é minha! Ah, não! Isso não é justo! O troco faz parte do jogo, senhorita. Eu só te assustei! Eu não te deixei encharcado! Ei, vou fazer tudo o que eu puder pra te esquentar. É melhor começar. É melhor não subestimar o meu poder. Gostinho de vingança. Bom saborear. Tá, mas foi muito vacilo também, eu confesso. Eu não esperava que ela fosse cair na água. Mas vamos lá, vamos voltar logo. Voltar não, né? Ir pra cabana logo. Porque eu achei que aquela luz ali era da cabana de fato mesmo, mas era de um lugar totalmente errado, tá ligado? Achei que era lá. Ai, caramba. Mano, vamos logo, rapaziada. Vocês estão aí andando devagarzinho, bonitinho. Vamos logo, mano. Caraca, o lugar tá frio pra caramba. Toda hora é um susto. O que é isso? Vocês viram ali também, né? Vocês só estão aqui, ó, prolongando o pior. Por falar no pior. Ah, mano, tadinho. Que dó. É horrível. Não sei se ele vai sobreviver. Putz, mano. Nossa, eu não devia ter feito isso, mano. Tadinho, velho. Ok, amigo. Ei. Vou acabar com seu sofrimento, ok? Ah, não. Ok. Ah, Jesus, como é que eu... Ah. Não consigo ver isso. Ok. Ah! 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 Mas o que você fez? Que merda, ela saiu! Uou! Corre! Corre! Ai, meu Deus, que diabo foi isso? Eu não sei! Tem uma base! Ali, Mike! Vem pra cá! Só pode ser! Olha! Maratona? Foi mais ou menos isso. Era um urso? É, só podia ser. Foi tudo muito rápido. Eu não cheguei a ver ele. Ei, ele não vai chegar entrando, eu prometo. Como pode ter certeza? Porque eu tenho certeza que ursos não sabem abrir portas de cabanas. Já vi abrirem portas de carros. Quê? Onde? Na internet. Sério? Ok, bom, isso não é a internet, Jess. Aqui é a vida real. E eu prometo que nenhum urso ou nada assim vai abrir a porta da cabana. Acho que você tá certo. Ok. Eu tô quase relaxada de novo. Quase. Que surpresa. Isso não é o chalé aconchegante que me prometeram, Mike. É, tem um pouco de brisa, né? Bom, pelo menos tem uma lareira. Ah. Não precisamos de uma lareira para acender as coisas. Michael, eu sou uma dama e uma dama precisa de um cenário romântico. Ok. Uma dama quer ficar abraçada com seu homem perto de uma lareira aconchegante com iluminação apropriada. Vai ficar bem aconchegante quando a gente estiver se esfregando. Mike. Oi. Lareira e iluminação apropriada.
tá, minha dama? Tá, isso foi muito tenso. Muito tenso. Ai, pera, apertei a bota errada. Foi mal, foi mal. Ela perdeu o celular. Ah, merda. Cacete. Mike! Quê? Hã? Merda! O quê? Onde que tá? O quê? O que foi? Sumiu! Sumiu, ok? Jess, fica calma. O que sumiu? O meu celular, Sherlock. Não tá achando? Ah, merda, não! Devo ter perdido lá fora. Ah, merda. Não posso perder meu celular. Meus pais vão me matar. Você pode comprar um novo. Esse é o quarto que eu tenho esse ano. Ok, ok. Bom, eu vou te ajudar a procurar. Tem que estar lá fora. É, eu não acho bom a gente ir lá fora agora com um urso. Ou seja lá o que for. Tá bom. Só queria que você não tivesse me deixado encharcada tentando me assustar. Mandou muito mal. Desculpa, Jess. Provavelmente o celular caiu na água e nem funciona mais, então sei lá. Ei, eu vou compensar tudo. Eu prometo. Relaxa aí, filho. Vamos ver quem veio botar pra fuder? Você tava querendo falar isso desde que chegamos aqui, não é? Ai, ai. Jess, olha só isso. Vai ter um riff aqui, mano? Não, bem mais legal. Não, não vou assustar ela com uma arma, pô. Isso é perigoso pra caramba, você é louco? Hã? Que tal agora? Ah, meu Deus, por que homens ficam bobalhões com armas? Nada? Ok. Ela nunca vai entender o nosso amor. Aí, sem querer, eu brinco ali apontando a arma na cabeça dela. O bagulho dispara. E ela já tá bolada já por causa do... de ter caído na água, então é melhor nem arriscar. Mitos e Lendas dos Indígenas Norte-Americanos, por Joseph Malick. A não ser que você queira beijar um boneco de neve, é melhor acender a lareira. Joseph pra Malick. Ontem. Quem é esse cara? Ok, rapaziada, eu vou fazer o seguinte, é esse texto aqui, se vocês quiserem ler com mais calma... Parece que não foi só a gente que encontrou os amigáveis ursos aterrorizantes. Isso não tá me deixando nada melhor. É, podem pausar o vídeo, tá? Fique tranquilo, só vou acabar lendo isso aqui na edição, mas eu vou... passar esse texto pra, de lado, pra gente aproveitar mais aqui a experiência do jogo, beleza? Não que isso aqui seja irrelevante, né, mas... com certeza tem relevância, mas eu vou acabar lendo no, na edição ali é pra gente aproveitar mais o jogo. É pra acender a lareira, Michael, não escrever um romance. Quanto tempo vai levar ainda? Por que que tu não acende, ô menininha? Pô, eu tô explorando a casa, pô. Legal. Isso vai iluminar as coisas um pouquinho. Mas tem energia, será? Não. Que foi? Você tá bem? O que você tá fazendo? Foi só a luz. Eu sei que foi a luz, bobão. Você estragou ela. Deve ser alguma fiação solta. Você que tem um parafuso solto. Bom, isso vai resolver a iluminação. Homem 1, lareira 0. Muito bom! Bravo! Certo, senhorita. O que vem agora? Acho que... bom, podia ter alguma bebida. Bom, se eu soubesse disso antes... Não sei, eu... meio que... não tô no clima ainda. Eu tô fazendo algo errado? Não. Quer dizer, achei que você era de um jeito.
Mas você é meio que diferente. Isso faz algum sentido? Não é sua culpa. Jess, eu gosto mesmo de você. Seja lá quem você acha que eu sou. Bom, me dá uma chance. Eu vou te mostrar do que precisa. Bom, eu tô gostando da sua confiança. Mike, as persianas. O que tem elas? Fecha, por favor. Não tem ninguém lá fora. Parece que tem alguém vendo a gente. Não tô gostando. Jess, sério. Tá tudo bem. Eu não tô gostando mesmo. Ok. Persianas, então. Voilá, persianas fechadas. Agora, onde é que a gente tava? Desculpa, tô um pouco assustada. É difícil pra mim, tipo, continuar assim. O quê? Continuar com o quê? Olha, eu pareço ser super confiante, tipo, totalmente sexy e tudo mais, mas no fundo, vou ser honesta, sou meio insegura. Pera. Indiferente parece complicado. Animador. Uma situação dessa, cara, é bom se animar a pessoa, tá ligado? Tipo, tentar manter ela relaxada. Esse indiferente, eu não sei se vai dizer o que eu quero. Indiferente parece complicado. Não, vou tentar animar ela, tá ligado? Jess. Você só pode estar brincando. Não, pera. Calma, calma. Hã? Você não tem nenhum motivo pra ser insegura. Não, mano. Você não faz ideia. Claro que faço. Você é como eu e todo mundo. Somos todos inseguros. Mas você sabe lidar com as coisas. Pode chamar de fachada, mas é real. É. Eu acho que eu sei. É. Isso é sexy pra caramba. Mesmo? É, pode tá, crer. Tá, deu certo. Vem cá. Aí, rapaziada, deu certo. Ele começou talvez mal, mas conseguiu fazer bem. Eu com você também. Eu tô prontinho pra ser lidado. Ó, pega, rapaziada. O cara aqui é galanteador. Só no videogame mesmo, né? Porque na vida real... Nossa, tem alguém observando a gente, ó. Pega a arma, pô. Pega a arma. Mano, é o celular dela tocando? É o seu telefone. O quê? Como pode ser meu telefone? Não sei, ele veio pela janela. Vai se fuder, que merda! Que foi? Esses cretinos provavelmente nos seguiram até aqui pra ferrar com a gente justo quando a coisa tava esquentando. É vocês mesmos! Eu sei que estão aí! Que caralho estão tentando fazer? Querem tanto assim estragar nosso barato? Então adivinha! Vocês não vão arruinar o nosso barato! Porque eu e o Michael vamos trepar!
Mano, o que que foi isso, véi? Acha mesmo que as garotas estão se comunicando com a gente? Não sei. Não sei se quero acreditar que sim ou que não. Acho que vamos ter que descobrir. Mano do céu! Mano! George ficou bem mal com a sessão espírita. Caraca, velho, não sei nem o que falar, ele mano. Ele estar levando tudo na boa, mas... Acha que não devia ter mencionado as irmãs dele? Ah, me... Eu não sei, foi pra isso que voltamos aqui. É, mas não pra ter uma sessão espírita. Acho que fomos longe demais. Nossa senhora, mano. Putz, será que ela... Será que a Jess morreu, mano? Ela saiu de lá viva, mas... Nossa, agora eu quero... Foda, os caras tiraram da parte justo na hora que ficou... Tenso, né, mano? Ah, que raiva. Nossa, não tô enxergando nada, mano. O jogo é muito escuro, velho. Ó, tem uma coisa aqui brilhando que eu tinha visto. Droga. Trancadinho, os tines. Tá, acho que é pra cá, então. Vamos seguir o Chris. O Chris com certeza deve estar enxergando alguma coisa. Ai! Ué! Você tá bem? Acho que sim. Olha. O quê? Tinha algo atrás dos livros. Ué, como. O que é isso? Um botão? Por que tem um botão aqui? Tá aí, uma boa pergunta. Devo apertar? É pra isso que eles servem, né? Bom, sim, mas dependendo da situação, não é bom mexer, não. Nesse caso, vamos apertar, né? Tem que apertar de qualquer forma. Uou, um painel! Que surpresa! Estamos em um filme agora? Se sim, que seja uma comédia romântica. Só os Washingtons mesmo, pra terem passagens secretas na casa. Talvez eles nem soubessem, esse lugar é super antigo. Então, devemos dar uma olhada? Depois de você. Não. Você vai. Nossa, valeu. Bora lá, Chris. Tá, tem uma câmera ali dentro. Ei. O quê? Que isso, o que é... você achou? Eu vou pegá-las, fazê-las sangrar e arrancar as suas peles brancas e suaves. 16 malditos anos, esperei 16 anos... pelas belezinhas de Hannah e Beth. Caramba! Mas que droga! Ashley, eu não quero te assustar, mas... Olha isso! O quê? Chris, o que é isso? Acho que é o que o tabuleiro queria que a gente encontrasse. A pista? É uma carta. Deixa eu ver. É uma ameaça. Chris... Isso é sério. Temos que encontrar o Josh agora. Cara, isso é bizarro, mano. Tá, mas de qualquer forma, como é que isso veio parar aqui, mano? Ok. Acha que alguém estava mesmo atrás da Hannah e da Beth? Se estava, a coisa foi pesada mesmo. Tá, 8 de novembro de 2013. Caro Dr. Swaffen, muito obrigado por sua resposta. É bom saber que a tribo ainda sente que tem vínculos com essa terra, mesmo que tenhamos observado alguns problemas infelizes. Grafites, pessoas dormindo em construções, anexas, né? Afinal, este é o lar de seus ancestrais. Eu contatei os descendentes da tribo e tenho a intenção de fazer uma doação para seu conselho de anciões. Não será fácil curar as feridas do passado, mas sinto que esse é um passo necessário. Atenciosamente, Melinda Washington. No verso, vi aquele maluco de novo. Quinta, às 9h17, rondando o galpão do gerador. Vou começar a registrar.
Tá legal. Cara, esse jogo tá incrivelmente escuro, mano. Por eu estar jogando de dia ainda, mano, fica o reflexo aqui na tela. Fica até um pouco mais complicado de enxergar, cara. Isso que é o problema. Mas dá pra jogar, tá ligado? Tá de boa. Então, andei pensando sobre algo que vi antes com a Sam. O quê? Era tipo um pôster de procurado, totalmente estilo Velho Oeste, sabe? E a Sam achou que tinha alguém seguindo ela. Então, e aí? Você tá dizendo que tem um criminoso aqui na montanha? Tinha uma mensagem na secretária eletrônica que encontrei. Era de um sargento, dizendo que tinha um cara que acabou de sair da prisão e que não podia fazer nada. O que você tá dizendo? Era como se fosse um aviso. Bom, tinha aquele cara que eu te falei. Espera aí, que cara? O cara que ameaçou os Washingtons. Ele disse que queria se vingar queimando o lugar inteiro. E eu achei aquela carta bizarra. Chris, se esse é o seu jeito de me fazer me sentir melhor, tá despedido. Ouviu isso? Era o Josh! Veio da cozinha. Josh! Josh! Ashley! Eu... Ashley! Ashley! Caramba, mano, o cara entrou ali dentro, velho. Putz, cara, e agora, mano? Desmaiou a Beth. A Beth não, a Ashley e o Chris, mano. E o Josh, mano, onde é que ele tá? Será que ele conseguiu fugir? Caramba, fala aí, doutor, o que você precisa? Mostraria a você algumas imagens de pessoas que você conhece e gosta. Mas talvez não goste tanto delas quanto finge gostar. Isso é um exercício de honestidade. Me diga de qual pessoa de cada par você gosta mais, sem pressa. Suas respostas são importantes. Tá, vamos lá. Prefiro a Sam ou prefiro o Josh? Gosto mais da Sam. A Sam... Ela mexe com o meu coração. Ai, que fofo. Que gay, quer dizer. Ai. Prefiro o Matt, com certeza. A Emily é mó chata, pô. Chris ou Ashley? Os dois eu gosto. Mas eu acho que eu gosto mais do Chris. Um pouquinho a mais, assim. O Chris é mais... Ele seria um cara mais brother. Mike ou Jessica? Os dois são... São iguais pra mim, tá ligado? Mas eu acho que... Putz... Acho que o Mike, mano. E esse olharzinho aí, ó. Ah, o Josh. A Ashley. Não que eu não goste da Jéssica, tá? Mas... Me diga. Né? Nesse joguinho que você joga com tanto zelo, quem você mais detesta? Não gosto da Emily. Como?
convencida demais para o seu gosto? Muitas vezes, falta de confiança se manifesta com autoconfiança excessiva. Pense nisso. Não acha que se parece com você? Ah, mas o nosso tempo terminou novamente. Conversaremos de novo. Olha esse cara, mano. Olha esse cara. Eu percebi, tá? O cara ali com cabeça de palhaço. Tinha um bicho morto na mesa também. Mas olha esse cara, mano. Olha esse cara. Que abuso. Tá, então, rapaziada. Mais um capítulo encerrado aqui. Que consideramos como um possível suspeito. Ele foi um episódio bem interessante com a família bem Washington. Intrigante. Eles avisou que não deveriam continuar, né, o projeto de construção. Um ataque de um... Que a terra era sagrada. Não sei quem para foi que atacou lá no chalezinho lá com... Na cabana, na verdade. R. Com a Jéssica e o Mike lá dentro. Pergunta de quem? Josh, só temos o assassino ser. Agora, né, ali dentro do chalé, que atacou o Chris. E a Ashley, a gente não sabe onde está o Josh. Talvez ele tenha conseguido, né, bateu ele agora. Ele pode ter conseguido fugir. A Sam tá lá tomando banho e... Vem cá. Bom, o Matt e a talvez Emily estão lá também. Fora, né? Estão procurando a bolsa dela. Então a gente não sabe até agora qual é o paradeiro deles, né? Matt, Emily, a Sam, né? A gente só tem a teoria, a gente não tem a visão ainda, né? Pelo jeito agora a gente vai jogar com o Mike, ó. A Telin tá com ele. Mas enfim, a gente vai ver isso aí no próximo episódio, beleza? Então, se vocês gostaram desse vídeo, deixa aquele like, se inscreve no canal. Ativa o sininho pra quando eu postar mais vídeos vocês receberem notificações. E é isso, rapaziada. A gente se vê no próximo vídeo. Valeu, falou e... Fui!